Pro. Ok, então já cá estamos. Então, boa tarde. Pessoal, estão a ouvir? Digam que sim, digam qualquer coisa. Ok, está tudo bom? O som está bom? Então, nós estamos aqui na sala de controle de CMS, ó, CMS Control Room, que é o sítio onde se faz a gestão do detector. Lá vai estar alguém a dizer adeus, adeus, adeus. E portanto é aqui a sala de controle, como vocês podem prever, é a zona onde se tem acesso a tudo o que é estado do detector, estado das alimentações, estado dos dados, se está ótimo, se não está, do magnético, das ligações. São assim uns milhões de canais. Eu não sei o que é que vocês já sabem sobre CMS, mas para nós isto é a melhor experiência que há no LHC. As outras são todas para meninos, né? Não são as nossas. Portanto, aqui nós, o nosso bebê é o melhor detector que há partículas, é ou não é? Não é? Bebê? O nosso bebê. O melhor detector de partículas é este, que é o nosso. O que é que vais fazer? O André vai, lá abaixo, mostrar-vos o detector em si e vai passar pelas galerias eletrónicas, galerias que não estão postas na zona do detector. Tivemos que optimizar o detector para aquilo, já tem cerca de 80 milhões de canais e milhões de cabos, mas tivemos que optimizar a zona onde está o detector para pôr o mínimo de eletrónica lá, até porque há radiações, há campos magnéticos fortíssimos. Portanto, foi mesmo optimizar a parte que vê o que está o resultado das colisões, próton-próton. E do lado de cá, vocês vão ver que há uma galeria enorme também, onde está o resto daquela eletrónica quase homemade, que serve para depois transferir a informação que vem do detector para essa eletrónica e dessa eletrónica para o centro de cálculo. O André vai-vos fazer uma visita guiada lá abaixo. Não, nós vamos fazer uma visita guiada. Nós vamos fazer uma visita guiada, mas tu vais lá abaixo. Eu vou à zona onde só não dá muito barulho. Ok, boa tarde, meu nome é André. Depois eu esqueci de dizer, o meu nome é Zé. Zé Carlos, eu sou funcionário do LIP já há uns anitos. Como o André também. E já estou aí desde bom, 87. 87 e depois parei, estive em Marselha, depois voltei para o IP 94 e desde aí estou aqui a fazer eletrónica para CMS e para aplicações médicas. Apresenta-te lá, então, André. Não, espera aí, vamos primeiro coisa. Quem é que já ouviu falar de CMS? Podem levantar as mãos. Ok. Eu acabei de falar. E quem é que... Não, eu queria dizer antes desta história toda. E quem é que esteve a trabalhar em coisas relacionadas com o LHC este verão? Ninguém esteve a trabalhar em coisas relacionadas. Foi tudo neutrinos e coisas assim desse género? Ok, neutrinos, mãos no ar, neutrinos. Foi tudo Atlas? Hã? Neutrinos, foi. Então, mas eu perguntei neutrinos e ninguém levantou a mão. Neutrinos, quais? Pergunta outra Ora bem, quem é que trabalhou em coisas do LHC? Quem é que vai trabalhar em coisas do LHC? Ok, acho que vi duas mãos e meia. Quem é que vai trabalhar em coisas de neutrinos? Quem é que vai trabalhar em coisas. Ah, isto demora tempo, outra vez. acho que é a mesma mão trabalhar Ok, é lá verdade, a sem mesma mão neutrinos. trabalha várias coisas. Sim, mas também se estudares produção de W, isto tem neutrinos lá pelo meio. Pronto. E quem é que vai trabalhar em coisas de género matéria escura ou raios cósmicos? Matéria escura, raios cósmicos, ninguém? Ok, está bem. Era só para saber mais ou menos o que é que vocês vão fazer. E portanto, como o Zé estava a dizer, eu vou-me vestir e vou levar lá abaixo. E entretanto, acho que o mais importante é, se vocês tiverem perguntas, isso é uma boa ideia, não é? Já começar já. Alguém tem alguma pergunta sobre aquilo que nós vamos fazer? Se ele tem alguma dúvida, já ouviram falar do detector e não sabem? Porque nós temos a possibilidade, quando vamos lá abaixo, de ir ver coisas em particular. Portanto, se há alguém que tenha uma ideia do que ouviu falar, sei lá, do campo magnético, ouviu falar das maravilhosas placas de eletrónica que o Zé Carlos fez, ou... Não? Ah, o Não, silêncio é... é Está a assustador, funcionar. assustar. Não sei, se calhar não estamos em mute, nós estamos em mute.
Falaram assim nada que vocês ainda não queiram perguntar já de entrada? Então, já. Basta já. Não há nenhuma pergunta assim que vocês estejam já, pá, que esteja aí atrás da orelha. Isto é como eu costumo fazer nas apresentações, não há perguntas estúpidas, há respostas incompletas que o gajo não sabe responder a tudo. Ora, mamão no ar, faz favor de chegar ao pé do microfone, senão não te ouço. Já tivemos a dúvida há algum tempo, mas agora estivermos a falar um bocadinho sobre os campos magnéticos do SMS, que são, dizem que, muito bons. CMS. Sim, CMS. Eu queria perguntar como é que se fazem os materiais supercondutores. Muito bem. O material supercondutor é um material que é feito em laboratório e tem a propriedade supercondutora se tu arrefeceres. Nós aqui em CMS temos o maior, sim, acho que é o maior magneto do mundo, numa peça só de 4 Tesla. Mas para que aquilo dê os 4 Tesla de campo, precisamos de ter uma bobina feita com enrolamento de nióbio titânio, que tem à volta de só de 18 a 20 milímetros de espessura, por 1,2, 1,4. Estás a ver uma tirinha de 2 milímetros por 1,2. Aquilo é tudo metido numa estrutura em alumínio, que é para poder haver uma transferência de temperatura do hélio superpressurizado que é preciso pôr. O que é o princípio do supercondutor? O supercondutor é um material que, quando arrefecido a partir de uma certa temperatura, perde a resistência elétrica. Oh, perde, nunca perde, mas tende para zero e fica com muito, muito pouca resistência. Ainda não ouvimos. Portanto, nós, como temos 18 mil amperes a circular, precisamos ter uma resistência bastante, bastante pequena, né? Portanto, o supercondutor é perfeito para isso. Como não tem resistência, a corrente passa, circula perfeitamente. Do you have a magnet picture of the magnet? Vamos ver se dá para já aqui uma imagenzinha do supercondutor, do magnet. Assim posso-vos mostrar melhor. So, something like this. Or the magnet to relay itself, no? This no, one? That's structure. That can be that. Okay. Vamos mostrar, o Zoltano vai-vos pôr aí uma coisa no ar. Portanto, vocês estão a ver aqui, isto é um corte do detector de CMS, mas vamos, se vocês olharem para aí a zona do supercondutor, vocês veem que são 4 enrolamentos. Na verdade, são mesmo 4 enrolamentos. E em cada este enrolamento, depois faz voltas, né, todo o longo dos 4 metros, tens um supercondutor e é isto que faz o campo magnético de CMS de 4 Tesla. O resto é o que vocês veem, é o que acontece às partículas quando submetidas a este campo, que é para isso que ele serve, né? Estas experiências sem campos magnéticos desta natureza, o que é que saía? Saía que estas partículas todas eram tudo traços a direito. Depois era uma dor de cabeça para conseguir fazer busca de novas partículas, porque, por exemplo, aquele que vocês veem em verde, que é um hadrão natural, se não curvasse aquilo que curva, nós não íamos saber que era um neutrão, não é? Não, natural, neutrão, perdão, neutrão, enganei-me a ler. O neutrão faz aquela curva, porque é submetido ao campo, mas imagina que se eu não fizesse nenhuma curvatura, nós não sabíamos identificar novas partículas. Portanto, estes campos magnéticos são importantíssimos nas experiências todas de LHC que fazemos, ter campos magnéticos muito fortes para nos ajudar a identificar as partículas. A curvatura de um elétron é sempre aquela curvatura que vocês veem ali bem vermelho. Como andamos à procura de novas coisas, se nos aparecer uma partícula nova que dê a mesma energia com o elétron, mas que tenha nem seja um grau de desvio, já não é um elétron, é outra partícula, ok? Portanto, a tecnologia é assim, isto tudo, para que isto funcione, depois o magneto está dentro de um tanque de vácuo, onde se faz circular depois em contacto magnético, hélio superpressurizado a 260, 271 graus. If you don't Dois mind, K. I stop sharing Please share, stop. Sim, agora because vamos ver O André já está aqui a mostrar a zona da sala de controle. Olá, Zé. Pois, André. E bom, vocês veem aqui duas partes distintas na sala de controle. Uma é a sala onde está aquela senhora ali sentada, que é a nossa shift leader do dia. Ela toma conta das operações durante 8 horas, depois vai ser
substituída de 8 a 8 horas, muda-se, mas é ela que sabe, orienta o que é que se faz aqui durante o dia. E estamos, ainda não estamos em tempo de colisões, mas já estamos a brincar com a nova eletrónica, a aproveitar os rumões, fazer testes com tudo. Portanto, temos de ter as coisas já parcialmente ligadas e já há aquela atividade. Depois ali atrás o André está a mostrar uma zona que é dedicada aos subdetectores. Portanto, um detector de partículas é composto de várias dezenas de grupos. Se o André me mostrasse aí aquele painel, vocês iam ver os grupos todos, que são uns 20 subgrupos que é preciso. Portanto, temos ali umas bancadas de trabalho onde podemos depois, cada seu subgrupo, usar o HCAL, o ECAL, os muões, os RPCs. Todos têm uma zona onde se podem sentar e começar a trabalhar. Bom, o André vai então avançar para sair desta zona aqui e vai depois ter que passar naquelas portinholas verdes que vocês veem embaixo, onde é preciso fazer uma identificação pela íris. Não é aquela como o filme, não é preciso arrancar o olho à pessoa. Já não funciona se vocês arrancarem o olho. Primeiro tem que estar identificado, tem acesso lá baixo. Aquela coisa, diz para ele entrar, vai-se fechar, ele vai ser agora, vai-se virar para aquele aparelho, vai ler a íris, se a íris estiver na database, ainda por cima tem que mexer, abrir e fechar, senão é uma fotografia de alta resolução e não entra. E o André passou, foi um grande sucesso neste primeiro momento. Se comparado com o Almir à Lua para meninos, isto é muito mais complicado. Agora vai passar a Noemi, penso que ela levou ela à câmara, porque nesta altura aquela coisa ali, um cabo a oscilar, já não entras, porque ele começa a dizer que vais com duas barrigas ou com três pernas, portanto não é mim, já tem muita prática nisto. Levou ela à câmara. Ah, é uma terceira pessoa, já sei, a senhora das visitas, a senhora não é mim, está aí ainda a entrar, também foi identificada pela íris. Next. Portanto, e agora vamos ver aqui o acesso ao elevador que nos vai levar a menos 90 metros, 89, se me lembro, já não me lembro bem. 97, exatamente, menos 2 aqui é 97 metros de profundidade, que é onde está o detector. Isto é o caminho que nós fazemos normalmente, se eu precisar de ir lá abaixo, fazer alguma intervenção, ou nas galerias técnicas, ou mesmo ir ao detector passear, que é mesmo assim, eu gosto de lá ir, nem que seja só para ver o detector, que é sempre um prazer, né? Ver aquela coisa é fantástica. E portanto, agora é só esperar que venha o detector. Entretanto, vamos lá ver se sabe, temos mais alguma pergunta vindo aí de baixo. Sim. Sim, Pedro. 97 metros é o nível do feixe, não é? Qual é a base? Não, é a mesma base do 3. O feixe está mais ao nível 2. Sim, os o feixe 80... tem mais, são pelo menos mais 7 metros. Já, está nos 89 por aí. Sim, sim. Mas a gente vai passar por esses níveis todos. Sim. Até especialmente por cima, se né? houverem perguntas das pessoas que têm menos de 20 anos. Então, aproveita lá agora com o André. Olha, o que está ali naquele painel, vocês estão a ver aqueles desenhos? Aquilo é o planeamento das atividades ao detector, que vocês podem ver que o detector é feito em 11 fatiazinhas, 5 estão ali no centro e 3 estão em cada ponta. E neste momento o detector está em posição aberta e está ali qualquer coisinhas a dizer que o que é que se vai fazer, onde é que se vai mexer. Isto já foi planeado há 7 meses atrás e é respeitado dia a dia e não convém que ninguém atrase o planeamento, porque senão no dia a seguir temos de mudar todos os slides todos outra vez, estão a perceber? Portanto, toda esta estrutura, vocês já começam a perceber como está o detector. Guarda bem esta fotografia, porque daqui a bocadinho vocês vão ver exatamente a configuração que está lá em baixo, é o que vocês estão a ver aí projetado. Pergunta, portanto, isto pessoal? É basicamente o planeamento diário das atividades. E neste momento... Vamos perder a rede do André, mas é normal que ele está no elevador. Há uma transição vai falhar. Está na transição. Não, já falhou. Já falhou. Pronto, então está bom. Já falhou. Ora bem, chegamos agora ao menos 2. Menos 2, 89, não é? Ora, vamos ver, não sei. É quase. 87.9, muito bem. Alta precisão.
E vamos entrar na caverna, portanto, estamos na caverna de serviços. Portanto, é uma caverna onde nós guardamos uma série de eletrónica e onde temos toda uma parte que não está no sítio das colisões. Portanto, neste momento, nós estamos na caverna de serviços e do lado de lá, e consegue-se ver ali em baixo, conseguimos ver a caverna experimental. Portanto, nós vamos ir ao longo da caverna de serviços e depois vamos dar a volta e entrar na caverna experimental. Como o Zé Carlos tinha dito, há uma série de eletrónica que está cá em baixo e, portanto, esta eletrónica é um bocado como o nosso cérebro quando decidimos tirar fotografias, que é quais é que são as colisões que queremos guardar. Portanto, essa eletrónica está neste tipo de gavetas, armários, portanto, são montes de armários com toda uma quantidade enorme de eletrónica, montes de fibras ópticas, placas feitas um pouco por todo o mundo, e é aqui que nós temos este centro nevrálgico onde todos os 25 nanosegundos há uma decisão de sim ou não, devemos ficar, tirar a fotografia de alta resolução da colisão que aconteceu. Eu vou-vos trazer aqui, isto é um sítio especial, que é o sítio onde chegam os sinais que vêm do LHC. Zé, queres dizer mais sobre esta eletrónica? Isso é o coração, isso é onde está o ritmo de tudo o que funciona no LHC. Portanto, como o André estava a dizer, aí chega o sinal do LHC, é o clock de referência, portanto, o relógio de referência. Se estirarem dali aquela fibra, tudo isto para. Ficamos todos sem saber onde é que andamos, estamos todos sincronizados com o que eu coloco. Portanto, depois é tudo que vocês veem, essas fibras amarelas, é partilhar o clock para as diferentes partições, ou para as 20 e tal partições que isto tem. Pois cada partição tem subdistribuidores do clock, dos triggers de comandos, é o chamado sistema timing and command distribution. Portanto, isto continua a ser galerias. Agora o André já está ao pé de galerias que são só altas tensões que é preciso para as câmaras que estão lá à frente. Portanto, esta coisa está, como vocês veem aí, eu sei que estes cabos são de alta tensão só por uma razão, são vermelhos. Como vocês veem, está lá os painéis todos a dizer... high tension, 400 volts, 600 volts por aí, ou mais, depende das câmaras. Mas nós sabemos pelas cores já o que é que os cabos são. Amarelos, tudo bem, é fibras, ou laranja é fibra, brancos é cabos de dados, ou cabos de alimentação em cinzento e preto. Portanto, estão a ver, o azul também são fibras, portanto, todas as cores dos cabos não são por acaso também. André, vira-te aí para trás, assim, de repente. E sai para baixo. Vocês viram que o André desceu 2 metros? Né? Vejam os milhares de cabos que esta coisa tem. Isto tem 56 mil quilómetros de cabos entre esta galeria e a próxima. 56 mil quilómetros de cabos é 2 voltas ao Equador, ok? É o número, é o comprimento total de todos estes cabos de alimentação, estes cabos das fibras, tudo que é posto entre os dois detectores. E o detector está só a 7 metros ali ao lado. Mas um cabo para ir daqui, desta eletrónica, lá ao centro da outra, faz cerca de 100 metros, porque, para já, as passagens dos cabos não é direito, porque senão tínhamos um tubo direto da zona de radiação para a sala para a zona de trabalhos, e isso seria irradiarmos diretamente, portanto, temos uma espécie de um N para os cabos passarem, e depois lá dentro os cabos também vão à volta do detector, até chegarem mesmo ao detector lá dentro, portanto, para uma parede de 7 metros, pôr uma eletrónica deste lado e pôr uma eletrónica do outro, são, na verdade, 100 metros. Toda a eletrónica que nós fizemos com a Ecala. Sim. O detector está do outro lado desta parede. Exato. E como o Zé estava a dizer, os cabos vêm todos por aqui. E vocês estão a ver, por exemplo, há aqui uma mistura de cabos de alta tensão, que eram aqueles vermelhos que a gente estava a ver lá em cima. E isto são tubos de arrefecimento para manter toda a eletrónica fresquinha. Portanto, nós basicamente colocamos toda a confusão de cabos aqui, debaixo deste piso falso, de maneira a que depois esteja tudo arrumadinho lá em cima. Portanto, se vocês pensaram que aquilo era uma confusão lá em cima, aqui a confusão é bastante maior. Isto é o quê? Não pôr o pé nem pôr a mão. Atenção. Boa ideia. Não trincar. Podes ficar com uma placa nova e começar a bater mal das pilhas se trincares esses cabos vermelhos. Então, pessoal, você não tem nenhuma pergunta? Não, ninguém precisa, não? Diz.
Que tipo de experiências é que são feitas no CMS? Que tipo de experiências é que são feitas no CMS? Vou deixar o André responder isso. Ah, então é assim, cada vez que nós fazemos uma... Cada vez que há colisões entre protões, acaba por ser um tipo de experiência diferente. Por exemplo, nós podemos, quando colidem dois protões, pode ser na realidade uma colisão entre dois gluões, entre um quark e um antiquark, entre um quark e um gluão. Às vezes, nós conseguimos utilizar as colisões entre protões para fazer colisões entre fótons, porque os protões são partículas carregadas e, portanto, emitem fótons. E é nesse sentido é que podemos falar de haverem vários tipos de experiências. E essa pergunta é muito boa, porque eu já ouvi uma vez uma pessoa a comparar o LHC e todo o orçamento do LHC tem que ser pensado não com há quatro experiências no CERN, mas há milhares de experiências diferentes que podem ser feitas com os bilhões de colisões de protões que são feitos, produzidos. Portanto, podes estudar eletrodinâmica quântica, podes estudar cromodinâmica quântica, podes estudar o bosão de Higgs, podes estudar o quark top. Há toda uma série de fenómenos difrativos, fenómenos de fotoprodução. Há toda uma panóplia de fenómenos de física, de partículas, que podem ser estudados aqui. E eu ouvi dizer que ias ao LHC também, não é? Ias agora entrar um bocadinho no túnel. Não, a gente não passa. Ali a porta vermelha não toca. Não, tu vais. Mesmo ao lado tu podes ir ao túnel, eu acho. Mas espera aí, deixa-me mostrar. Mas isso eu posso mostrar onde é que estamos. Portanto, isto é uma vista de cima. Portanto, nós descemos o elevador aqui. E esta é a caverna de serviços. E depois vocês estão a ver aqui um pilar, há uma parede de betão de 7 metros de espessura, como o Zé Carlos estava a dizer. Isto é a caverna onde está o detector. E, portanto, a porta vermelha está ali atrás, vai ligar ao LHC. Vocês estão a ver aqui o túnel do feixe, que é um túnel a direito, que vem dos dois lados. Portanto, entram os protões dos dois lados e depois há colisões ali no centro, naquele sítio que está ali mesmo, naquele cruzamento. E é por isso é que é PI5, que é o ponto de interação número 5. É verdade. Vocês aí do que estão a estagiar no LIPA, sabem como é que o LHC funciona? Já sabem? Como é que isto faz colisões? Tá? Porque o André pode-vos dar aí uma explicação com os slides. Eu não, eu posso mostrar, mas tu explicas muito melhor. Está bem, pronto. E sem ruído. Primeiro, mostra lá o mapa geral, o grande. Exatamente. Isto é o conjunto de aceleradores, como vocês veem, do complexo de aceleradores do CERN. Mas para haver colisões no LHC, que é aquele azulinho grande lá em cima, é preciso começar tudo a injetar protões no LINAC. O LINAC é aquilo que o André estava a mostrar mesmo agora, aqui ao lado, ele vai voltar lá. Em que vocês veem uma garrafinha de hidrogênio, isso é o linear accelerator, aquele, uma garrafinha de hidrogênio que faz um borrifo de hidrogênio muito pequenino ali para dentro daquela câmara, que está em baixo, que é só uma câmara polarizada positivamente. A função da câmara é, já que ela está, é capturar os eletrões, ela está polarizada positivamente, portanto rouba os eletrões todos ao hidrogênio, e os protões fogem da câmara e centram-se no meio, portanto fazem uma nuvenzinha de protões, que depois, a partir daqui, é um jogo de eletromagnetismo e radiofrequência, enviar esses grupinhos de protões dentro ali do LINAC, até eles ganharem uma certa energia. Vão depois a um booster, que é o primeiro acelerador circular que está logo a seguir, para dar uma certa estrutura em um certo momento e começarem a ganhar já energia para poderem ser usados. Portanto, podem ser usados logo a seguir em isoldo, que é uma coisa de radioisótopos, que se usam, por exemplo, em radioterapia e tratamentos de material. Depois injetam-se, os protões passam aqui no PS, vão ganhar ainda mais energia, já tem 628 metros. Isto é como brincar, vocês, não sei se algum de vocês já fez isso, eu ainda fazia isso quando era novo, que era brincar com uma esfera numa bacia. E se a bacia for muito pequenina, é rapidamente a gente faz saltar a esfera, certo? Mas se eu tiver uma bacia já com 600 metros, a coisa já começa a ter bastante energia para poder brigar com a bacia. Portanto, vocês vão meio chamar o ruído de bacias, portanto, começamos numa bacia de 157 metros, fazemos assim, agora passamos por uma de 628 e depois vamos para outra de 7 km. Ou seja, desde que foi
saiu da garrafinha até chegar ao fim do SPS e fazer todos os ciclos de aceleração. Quando sai do SPS, já vai com 450 giga eletronvolt. Vocês veem ali, SPS, 450 giga. Depois, o próximo passo é meter os protões no LHC a 450 GeV. O LHC são, na verdade, 3.564 espaços onde se podem pôr protões, mas nunca se usam todos, porque é preciso respeitar uma estrutura de bunches. Bunches é o grupo de protões. Então, no máximo, usamos 2.560 desses 3.564. Espaçados diferentemente, depois há 112 no fim, que é o extraction gap, que nunca se lá mete nada, que é para se poder tirar e sair os protões todos quando a máquina descarrega, etc. Portanto, dos 3.564, usamos, portanto, 2.560 no máximo. Quando eles estiverem todos cheinhos, isto é realmente é só mesmo já na parte já final, depois de 2-3 meses de preparação do LHC, sobe-se a energia e fazemos com que a energia chegue até o 7 TeV. E isto à velocidade da luz. Não. Está aí o Pedro aí atrás, vai já dizer não. Quase à velocidade da luz, 99.99999. Entretanto, o André fez o que eu disse. Foi lá abaixo, como vocês veem, foi lá abaixo o LHC, afinal, se foste o LHC, é mentiroso. Vês? O André está dentro do LHC, mesmo ali, é só ir para aí fora e daqui a 3 km estás no P4. Ou num póster. Isto é um póster que nós temos aqui para os visitantes, para as selfies, mas que tem um efeito razoavelmente simpático. Portanto, isto é o aspecto do LHC por dentro, vocês estão a ver outra vez. São montes de magnetos uns atrás dos outros e, em particular, ao lado das experiências, há 300 metros de cada lado que são completamente a direito, em que, basicamente, a única coisa que se faz é condicionar o feixe de maneira a que seja o mais pequenino possível quando colide na experiência. E esta noção de mais pequenino possível está relacionada com o brilho do feixe, porque quanto mais pequenos forem os pacotes, maior a intensidade das colisões. Portanto, vamos ter uma densidade maior de protões, portanto, vamos ter mais colisões por unidade de tempo. E agora, eu convido-vos a virem à caverna. Vamos à caverna, Zé? Bora. Vamos okay. Lá, então. Até já. Agora, entrar na caverna é toda uma série de procedimentos. Melhor que... Mas quem é que viu, vocês aí no estágio, quem é que já viu os anjos e demónios? Levanta a mão. Filme Anjos e Demónios, sabem? Aquele que começa no... Oh, tu já viste tudo lá atrás, oh, tu já viste tudo, eu sei. Os Anjos e Demónios começa com aquela cena do tipo vai a Atlas e que rouba o olho ao cientista e depois entra e sei quê. Isto é um bocadinho mais complicado. Para atravessar esta porta, o André tem que ter uma autorização que vai passar quando passar o BADES, e não é o BADES de visita, é o BADES de acesso, com um dosímetro. O BADES vai ser ali identificado e vai abrir a porta. Na realidade, em modo operação, ele tinha que tirar uma chavinha de uma daquelas quatro gavetinhas que ali está, que abre, tira uma chave que vai fazer disable o LHC. Mas como o LHC está desligado, e isto é uma visita, estamos em modo de visita, esse procedimento foi bypassed. Portanto, ele depois de novo é identificado. Só por curiosidade, esta caixinha tem 7 lasers. Cruzados, para evitar que vocês vão comigo, vão duas pessoas, por isso que eu dizia há bocado, até uma fita como esta, evitar, não podes entrar, são duas cabeças. Ele vê realmente duas cabeças, já falha muitas vezes quando tentamos entrar. Então, acho que, por exemplo, ela não deve ter entrado bem, vai ter que voltar a sair, porque pai não abriu. Abriu. E outra coisa importante, o André está neste momento a 90 metros de profundidade e continua a transmitir a internet. Também é uma coisa importante. Então, além dos procedimentos de acesso e segurança, nós temos também um procedimento que para nós é importante, é a nossa segurança lá embaixo. Aquele tubinho preto, que parece um tubo, que está por cima da cabeça do André, é uma antena de telecomunicações. Vocês nunca estiveram tão perto de uma antena de telecomunicações como hoje. Ou o André, neste caso. Aquela é uma antena de telecomunicações para nós podermos estar permanentemente ligado ao mundo exterior, em toda a caverna, em todas as galerias, nós temos acesso e podemos comunicar. O CERN é dono da rede de telemóvel e o CERN adotou a telefonia móvel porque é muito melhor que os walkie-talkies quando uma pessoa tem 100 metros de terra. E, portanto, quando os telemóveis apareceram, foi logo instalado antenas deste tipo. São umas antenas pequeninas. É uma,
é uma antena que vai radiando ao longo... Exato, é uma leaky feeder. Portanto, não é as antenas normais que nós conhecemos, que não estão em cima dos prédios, mas são antenas de telemóvel, porque os walkie-talkies aqui não funcionam. Então vamos à caverna. Antes de entrar na caverna, a partir daqui vocês estão autorizados todos, como eu costumo dizer nas visitas, a fazer ah. Porque até eu faço ah. E a gente vê isto várias vezes, mas é sempre espetacular ver o detector. Lembram-se como é que estava o detector na configuração que estava no elevador, certo? 5 unidades centrais juntas e as 3 tampas de cada lado. Era o que estava no planeamento. Vamos lá ver se esta aciona. Aqui já vem 1, 2, 3 verdes, portanto está a correr bem. Vocês, olha, para aí, André, para aí, exatamente aí. Vocês estão a ver exatamente todo o interior do detector. Ok, não sei se o mouse consegue mostrar, mas está ali o beam pipe já instalado, o fecho, o LHC passa naquele tubinho que vocês veem ali, no centro. Conseguem ver o meu mouse? Não. Digo, na imagem que eu estou a transmitir, vê-se o mouse, o rato, conseguem ver? Não. Não. Não, ok. Mas pronto, vocês veem, isto é o detector já com a instalação toda. Hoje está espetacular o ângulo, porque está mesmo puxado atrás e conseguimos ver até ao detector mais pequeno, que é o pixel detector, está lá no centro. Depois o traçador, o ECAL, o HCAL. Oh, can I have a mouse in the presentation? No, you can't. You can't, okay. No, I can. They can have that, they won't see. That is a annotation stuff. Zoom. Não precisas de um rato, tens um André, pá. André, anda lá, põe lá o laser aí a funcionar. Exato. Portanto, o André está a mostrar toda a zona do detector, portanto, o tubinho está ali, o LHC, depois aquilo ali no centro é mesmo só um tubinho de berílio, mas já está instalado. Portanto, vocês viram as duas estruturas do LHC. Há bocado perguntei se vocês sabem como é que é o LHC. São dois tubos, um no sentido contrário, mas a 300 metros deste ponto, deixam de estar em dois tubos separados, passam um common beam pipe e vai baixando a secção até ser isto no interior do detector, que é aí mesmo que as colisões, os grupos de protões vão se cruzar e vão bater uns com os outros e fazer colisões. De resto, depois vocês veem, portanto, o campo magnético, a bobina, tudo aquilo que tem aqueles cabos, portanto, os detectores que estão dentro os detectores estão dentro do detector, ou do campo magnético, se quiserem, do tubo do campo magnético, tem que levar para lá cabos, as fibras, as alimentações. Portanto, tem este aspecto todo aqui de ter uma estrutura aqui à volta, e é verdade, são todos os cabos, as fibras, que vão lá dentro do detector, e depois todos os detectores agora estão arrefecidos a menos 30, a menos 40, e é por isso que tem aquele aspecto selado. Antes via-se a estrutura dos detectores, agora não, agora está com este aspecto todo metalizado, está todo selado para baixar em temperatura. Para é montes de papel de alumínio. Também. Para poder baixar em temperatura, baixar o ruído. A eletrónica, quanto mais fria tiver, menos ruído. Faz tanto melhor a capacidade de detecção de novos sinais. O que vocês estão a ver aqui é um bebé de 13 mil toneladas, com 22 metros de comprido por 15 de altura. Portanto, nós só temos 5 andares de altura. Atlas é realmente muito mais impressionante, porque nós temos em comprimento que Atlas tem em altura. Atlas é 44/20. Portanto, vocês estão a ver que é uma coisa mesmo fabulosa, mas não deixamos de ter a condição mesmo espetacular do detector. E vocês veem aquelas pétalas grandes, quando André está a mostrar onde está o end cap, que é aquele nariz. Portanto, se isto é um detector circular, nós precisamos fazer umas tampas que na perpendicular fechem o que é o cilindro, não é? Até o que vocês estão a ver aqui. Isto, ali à frente tem o pre-shower e o ECAL. Depois a parte metalizada branca e preta é o HCAL. E depois temos as câmaras de moões, a fazer toda a detecção dos moões. E embaixo, todas estas coisinhas, se o André mostrar os pés, aquelas coisinhas cor de laranja, e como vocês veem, está em cima destas placas de aço, porque senão hoje já tínhamos crateras de 2 metros de profundidade. Para isto mexer, basta meter ar comprimido naquelas partes. E com dois cabos, puxa-se e a unidade mexe-se toda. E mexe-se rapidamente, alguns centímetros por minuto, mas é extremamente rápido, sem se desligar nada. É o mais fantástico disto, é que estão ali centenas de milhares de canais, grupos de alimentação de gás, grupos de alta tensão, e nada disto. Porquê? Porque aquele excesso, aquelas esteiras que estão entre as partes de metal, ali aquelas telhas em cinzento, aquilo é onde estão escondidos os cabos que pertencem a esta unidade, e quando ela for para a frente, vai arrastar os cabos
até encostar no detector, e quando vem para trás é lá que ela tira os cabos e recolhe uns articulados. O André até pode mostrar aí à direita, André, em cima vês aí uns articulados, não é? Era? Era isso que eu ia propor, vamos lá acima? Força. Vamos lá acima. Bora, que se vê-se bem. Ok. A todas estas, o que é fantástico de CMS é a capacidade que é possível mexer todas estas unidades. Só uma que não mexe, é o zero, né? Aquela que está no centro. Está 5 para um lado, 5 para o outro e uma central, que essa não pode mexer mesmo, tem os tubos de hélio, todas as alimentações, todos os cabos, tudo. Mas isto é, abre como um acordeão. Podemos separar todo o detector como se fosse um acordeão, menos a unidade central, que ela tem também o tanque de vácuo, o tanque do supercondutor, essa não pode mesmo mexer de maneira absolutamente nenhuma. Mas abre 5 para um lado, 5 para o outro. Aquilo ali em cima foi por onde desceram todas estas unidades. Portanto, o detector foi feito todo na superfície, ali em cima, naquela galeria lá em cima, é mesmo um hangar, onde se fez as 11 unidades, montaram-se lá as 11 unidades, depois desceu-se uma a uma, claro, primeiro a número 11, se quiser, depois a 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, por aí, desceram todas por aqui e foram depois todas montadas. Nesta galeria não dá para passar por cima, portanto tem que mesmo respeitar a ordem de chegada e de montagem, porque senão não funciona. Outra coisa também fantástica, o André está a mostrar aquela coisa vermelha, parece um foguetão daqueles artesanais, mas não. Aquilo é o sistema de incêndio. Esta coisa, em 3 minutos, enche a caverna toda de CMS, de uma espuma alveolar, que nós podemos atravessar, arrebentando, que ela vai compactar e vai... prender o ar dentro dessa espuma. Portanto, nós respiramos a atravessar essa espuma, mas o incêndio já não se propaga porque não consegue partir a estrutura da espuma. Isto foi testado uma vez por um bombeiro que saiu do outro lado todo branco, mas sem máscara e a respirar. Em 3 minutos esta coisa enche toda a caverna para evitar qualquer... para anular qualquer incêndio que possa ser declarado, que graças até hoje nunca aconteceu. Ok, o Zé há bocado estava-vos a dizer que há umas esteiras. Basicamente aqui do meu lado direito estão os 3 discos que fazem parte do end cap. Portanto, há as 5 rodas e depois cada lado tem 3 discos. E o que vocês podem ver aqui de baixo é estas lagartas. Vocês estão a ver aqui, há aqui uma lagarta flexível e portanto tem todos os cabos necessários para nós podermos abrir a experiência sem termos que desligar nada. Exato. Isso anda até esticar esse cabo ao máximo, depois o outro anda e vem chegar a esse, e depois o outro vem e encosta a esse. Tem de ser em vários sítios, em vários ciclos, mas faz muito bem, sim. André está aí num sítio que nós normalmente vamos, que é mesmo ir acima do detector, que é uma vista espetacular. Poder estar mesmo a ver o detector da parte de cima. Vocês dizem, isto ver de cima ou de baixo é igual, é. Não é? É circular, tanta coisa é toda, mas é muito bonito a vista do detector lá de cima. Este detector está muito sexy agora que está todo cheio de alumínio e essas coisinhas, está muito bonito, é mesmo lindo, não há nada a fazer. Se eu fosse da Norte eu dizia, ai que lindo. Quem é que é do Norte aí, pessoal? Ai, pessoal do Norte? Não, é tudo do Sul, tudo SLB. Fossem do Norte, estavam no Lipninho, não é? Sei lá. Podem estar de férias. Quem é que é do SLB aí? Ninguém liga ao Sport. E do Sport? Ai, mal. Já mais estagiários. Oh, Pedro, que é isto? Mas já há mais estagiários do Sport do Benfica. Para a próxima vez isto não pode ser. Eu não pergunto do Porto, que senão posso ter alguma surpresa. Está muito bem. Olha, vocês veem esta imagem fantástica dos endcaps e o fecho do LHC, mesmo aí na vertical. Portanto, o André está na vertical dessa coisa. Está muito bonita esta foto. Estava muito boa. Olha, boa foto para pôr no fundo da cara. Diz, Pedro, às vezes não dá para te ouvir bem, daí do fundo. Tudo de brilho significa sob tensão. Não está atento. Não. Está sempre bem segurinho, não te preocupes. Não. Este não, ele nem sequer toca. Ele está suportado pela parte de trás de onde está a saída logo da estrutura. E o tubo está perfeitamente ali
direitinho. Acho que ela só brilha mesmo na zona dos 4 metros do interior, não é? 4 metros. Até ali é alumínio. Ou o que é que é? Deve ser um TZB, um tungstênio, zircónio, vanádio, para não criar nuvens de eletrões e não sei o que mais, aqueles que o Pedro PCP faz no revestimento. Portanto, nós estamos mesmo aqui na parte de cima, vocês veem todos os detectores, as bocas de incêndio, e aqui vocês veem a parte principal, que é aquela unidade que tem aquele tubo central, que é a chegada do hélio para o magneto. É aquele tubo todo grosso que vocês veem, é a chegada do hélio e a alimentação e supercondutor para o magneto. Portanto, isto era fantástico, se toda a experiência estivesse debaixo do hélio, nada, não se gastava luz, né? O magneto só gasta luz na parte em que não é supercondutor, ou seja, na alimentação cá fora, mas o funcionamento do magneto, ele, como não tem resistência, não há produção de potência, portanto, é uma coisa perfeita, é um elemento perfeito. E este depósitozinho, este é um reservatório secundário de hélio, por causa das flutuações, e estes barramentos que vocês veem aqui são as alimentações que estão por trás dessa grelha, vocês conseguem perceber ali aqueles barramentos, isto são os 18 mil amperes em cobre, a espessura que aquilo tem que ter antes de serem transformados em supercondutores, porque nós não conseguimos trazer exatamente esse aí, não conseguimos trazer todos estes cubos embebidos em hélio desde a sala do lado, que era muito caro na altura. Não, e ainda hoje é caro. I'm like a monkey. You are a monkey? André, agora yes, virou monkey. I'm like a monkey. Eu sou como um macaco que tem que dar aqui umas grandes voltas. Está toda a gente a dizer, mas eu ajudo, eu pego. Não, não, mas isto não há problema. Ok. E depois, engraçado, lado... pois eu ia fazer, desengraçado. Agora, André, saltou para o outro lado ou está no mesmo sítio? É que isto, como estamos na mesma configuração, né? Três tampas abertas ao máximo para cada lado, isto parece que estamos a ver a mesma coisa do outro lado, mas não. Já estamos do outro lado do detector, que é perfeitamente simétrico. E como vocês veem, está ali de novo o beam pipe e toda a estrutura preparada pelo HC. Até, Pedro, até está lá um tubinho a pendurar o beam pipe para ele não ficar em tensão. Olha ali. Está ali uma coisa presa ali na frente. Exato. Essa ponta aí. Está para manter sem tensão enquanto não se fecha. Como vocês veem, isto continua a ser as estruturas todas do LHC e os 5 andares, portanto, onde está mesmo no mais alto. E pronto, isto vem que é perfeitamente simétrico, como teria que ser, não é? Perguntas? E aí, pessoal? Dúvidas, questões e tal? Isto não é uma visita, isto é uma visita, mas é mais giro quando vocês perguntam alguma coisa. Siga. Zé, qual é a altura? Mas isso é quantos metros? 22 metros por 15, o detector. E pesa 13.500 toneladas, mais 1.000 menos 1.000. Há quem lhe chame 15.000. O valor oficial é 13.500. Mas tem 22 metros de comprido. Quando fechado, hein? Neste momento está com muito mais, está quase com 40. 22 metros por 15, quando todo fechado, e 80 milhões de canais. I'm not going to go up. Ora, 80 milhões de canais, pessoal, nós não temos capacidade de ler toda essa informação. Deixa eu explicar o que é um canal. Diz? O que é um canal? O que é um canal? É um sensor. É tudo o que é usado no detector. Um fio que está dentro daquelas câmaras de alumínio que ali estão, que são tubinhos das câmaras de moinhos, é um canal. Cada cristal dos 76 mil que estão no ECAL é um canal. Cada telha cintilante que está no HKL, que é uma sanduíche de telhas cintilantes com latão e há 240 mil, é um canal. Cada um dos sensores de silício que está ali no centro, André, mostra o pixel outra vez aí com o dedo. O pixel detector e o tracker. Só o tracker são 66 milhões de canais para nos dar exatamente a trajetória. Lembra-se da conversa de há bocado que o que é importante aqui, extremamente importante, é termos boa precisão na trajetória. Portanto, relax. Só no traçador temos 66 milhões de canais, que é para termos uma boa trajetória naqueles primeiros 30 centímetros, 50 centímetros de detector, a 1 metro, portanto 50 centímetros a partir do raio, a partir do feixe,
para termos alta precisão na reconstrução dos traços. Portanto, isto são canais a mais. Ainda por cima, tiramos 40 milhões de fotos, portanto, isto, o detector trabalha 40 MHz, tiramos 40 milhões de fotos, mas não podemos usá-las todas. Eletronicamente, escolhemos cerca de 100 mil fotos por segundo das 40 milhões. Agarramos nessas 100 mil fotos, vamos enviá-las para a computação, a grelha de computação, e daí vão sair 200, 300 fotos por segundo, e é nessas 200 ou 300 fotos por segundo que tu vais analisar os dados, vocês vão ver os dados CMS. Não sei se vai haver aí uma masterclass outra vez, o Pedro deve saber, com os dados de CMS. Mas foram só 300 por segundo. Não há capacidade atual para se poder fazer. Já assim são 65 terabytes de dados que é preciso guardar. Imaginem se fosse vezes 40 milhões. Não dá, é incomportável. E depois isto é um processo estatístico. Se aconteceu nesta voltinha, há de voltar a acontecer. Portanto, se perdermos uma coisa importante, porque já tínhamos escolhidas suficientes pelo trigger, vamos voltar a escolhê-las depois a seguir na próxima vez que houver colisões. Portanto, não é por aí. Vamos perder física. A malta diz, pá, vocês mandaram 39 milhões de 900 mil de coisas fora e só guardam 100 mil. É verdade. Mas isto, trabalhamos é durante 24 horas, durante 9 meses. Dá para ir. Só guardamos aquelas que são... Mesmo boas. Interessantes. Mesmo boas. A maior parte das colisões, o que acontece são coisas que não têm propriamente assim muito interesse. Porque, enfim, as coisas que têm menos interesse têm mais alta probabilidade de acontecer e, portanto, já as estudamos provavelmente há 50 anos. Ou seja, estavas a falar dos pés, portanto, nós neste momento chegamos aos pés da experiência. Já. E o José estava-vos a dizer que depois é só puxar uns cabos, portanto, estes são os cabos que puxam os pés e é assim que nós realmente puxamos os discos e abrimos a experiência. Portanto, neste momento, vocês estão a ver aqui, isto era... aquele cesto que nós estávamos a ver lá em cima, para vocês terem uma ideia, isto é o detector visto daqui de baixo, e eu daqui a bocado vou ligar a outra câmara para vocês verem o tamanho que isto realmente tem. Portanto, isto é o outro lado do detector, e se eu mudar de câmara, portanto, este é o tamanho, são os 15 metros isto visto lá de cima, até parece assim bastante pequeno, mas quando uma pessoa está aqui mesmo ao lado do detector... Exato, vocês... Eu não chego sequer à primeira câmara de Moões e há todo o resto do detector por cima de mim. Ah, espera aí, ótimo, Noemi, thank you. Exato. Fica aí embaixo. É que a escala humana desaparece rapidamente ao pé de um detector destes, não é? Portanto, o detector, não obstante ser grande, é o C de CMS, é de compacto, porque é bastante mais pequeno do que Atlas. Atlas é muito maior. Atlas enche a caverna toda até à parede. Em CMS, como dizemos, o detector é em ferro e tem um campo magnético bastante mais intenso, podemos fazer um detector bastante mais pequeno. Pois, mas por baixo dos teus pés estão 7 metros de botão armado para conseguir aguentar essas 13 mil toneladas. Enquanto a Atlas só tem 5, porque ele só tem 7 mil toneladas de peso total. A Atlas é o dobro de CMS, mas pesa muito menos, porque tem muito espaço vazio, entre aspas. CMS sendo tão compacto, somos bueda pesados, somos o dobro do peso da Atlas, mas temos o mesmo número de canais. Ou seja, nós fazemos sempre esta comparação, porque na verdade... A pergunta que eu estava à espera que vocês fizessem é porque é que se fizeram dois detectores, um Atlas e outro CMS. Vocês sabem que o mais difícil nas descobertas, sejam quais fores, é fazer a prova. É muito mais difícil fazer a prova de uma descoberta, né, e provar que aquilo é uma descoberta, porque tens de convencer toda uma comunidade científica. Então aqui nós temos um método para fazer a aquisição das colisões de protões, que é CMS, e temos um outro método para fazer aquisições de protões que se chama Atlas. E com detectores completamente diferentes, com tecnologias diferentes, com eletrónica diferente, temos o mesmo resultado. Assim à décima, ia para dizer uma becada, que é à décima perreira, está-me a falhar aqui um... Até à décima, né? De precisão. Então, vocês estão a ver que
um detector, faz a prova do outro. O bosão de Higgs foi encontrado pelos dois detectores e validado pelos dois detectores quando cruzaram a informação. Portanto, nós validamos as descobertas. Se amanhã a Atlas vier a dizer que encontrou o super muão super desenvolvido ou inteligente que faz 190 GeVs e não sei o quê, e a gente não vê nada, é mentira. É um problema de detector que eles têm. E nós vice-versa, também funciona. Né? Se nós também descobrimos agora uma nova partícula e a Atlas disser não, não temos evidência nenhuma disso, está provado que está mal. Portanto, não precisamos andar aqui anos e anos a fazer a prova das descobertas quando o outro detector está lá para isso. E isso é fantástico. São duas colaborações fantásticas. A CMS é cerca de 3 mil pessoas e a Atlas também, 3.300. Portanto, vocês veem que tem a mesma proporção para o número de canais eletrónicos e tudo. E é fantástico como estas duas experiências se validam e confirmam a si próprias. Perguntas? Ok. Nós vamos aqui mostrar uma coisa que acontece por causa do campo magnético de CMS. Sim, sim, sim. Eu ia para perguntar se a Naomi não tinha um clipe à mão, mas ela tem sempre. Esta coisa já está desligada há quanto tempo, André? O magneto? Há duas perguntas. Sim, sim, já vamos, já vamos. Só para mostrar este efeito, o detector está a chegar há anos. 2 anos. E como vocês veem, olha ali, estão a ver, os clipes ficam perfeitamente agarrados ao metal, que ainda está todo magnetizada de ter estado submetido a campo de 4 Tesla. Portanto, cartões de crédito cá em baixo, não? Não, não. É plástico. A partir do momento que passam aí ao pé, passam a plástico. Pronto, é preciso pedir um novo. Mas vocês veem que o campo magnético ainda está bastante intenso nas tudo que é peças ferromagnéticas, claro. Pergunta, então. Vamos lá. Não consigo, estás muito longe do microfone e está a cortar. Tens que falar mais alto ou bem mais perto do microfone, se não te importas. Sim, é mais fácil chegar, porque há muito, o som corta automaticamente, sabes? Uma salva de palmas para a pessoa que acabou de se levantar e se ofereceu como sacrifício. A caixa preta está aqui à frente. Ah, ok. Arranjo já te ouço bem. Podes falar daí, está bom. Basicamente há uma falta de materiais eletrónicos no mercado. Teoricamente eu poderia usar esse acelerador para fazer a transmutação e acabar com essa falta. Não. Uau! A falta de componentes de mercado é como tu ires ao supermercado e não tens pacotes de arroz. Não te adianta ir buscar massa para fazer arroz. Não vais fazer nada. Esta eletrónica é dedicada. Neste momento tenho mesmo muitos projetos a sofrer dessa falha de eletrónica. Não é falha, é excesso de consumo e falta de capacidade das fábricas produzirem mais. Por exemplo, os componentes de FPGAs da Xilinx, que é uma das coisas mais usadas no mundo académico e também aqui nas experiências, os integrados, quando comprava e me eram entregues numa semana, estão com 54 semanas de prazo de entrega. A eletrónica que está no detector, felizmente, ainda está a trabalhar, não vamos precisar de comprar nada. E é para que aí vem, já tínhamos os protótipos feitos, mas já estamos a ter problemas para ter equipar a eletrónica, para poder ter novos módulos. Por exemplo, há uma camada que eu estou a trabalhar agora, e o André também está numa outra zona do novo detector, para que vai substituir aqueles narizes do NCAP, que é o HGCAL. Eu estou a trabalhar num timing layer, que é um layer de eletrónica que se vai pôr entre o HCAL e o ECAL, num espacinho que está lá, por acaso, mas que serve aqueles 14 centímetros, vão ser usados para pôr ali cristais, cerca de 390 mil cristais, para se fazer depois uma medida com precisão de onde é que vem a colisão, qual foi o protão que saiu, se ele saiu deste lado da precisão do Bunch ou deste lado, com precisão aos 15 picosegundos. Estás a ver que essa eletrónica ainda, a maior parte dela é desenhada em casa, mas tudo que é eletrónica comercial, pá, hoje está uma grande chatice para se desenhar e para se prometer às pessoas que daqui a 6 meses temos as coisas feitas, quando o prazo de entrega são 2 anos, né? Ou um ano. Ok, mas José, há outra coisa que eu estava a perguntar, que é a transmutação. Essa noção de transmutação, pedra filosofal, isso não acontece assim bem como estás a pensar. É verdade que quando se fazem colisões com iões de chumbo,
às vezes o ião de chumbo parte-se e faz um ião de outra coisa qualquer e podemos ter outros iões. Mas é um processo extremamente ineficiente. Portanto, não há cá propriamente... Olha, são 2 kg de ouro e 4 kg de eletrónica, só a favor. A favor. Portanto, não, isso porque, não... Porque não está a faltar a matéria-prima sequer também no mercado. Está a faltar a capacidade de produção. A tecnologia 5G entupiu tudo o que é a produção de fábricas na China. O facto do pessoal ter estado confinado, a multiprodução de PCs e laptops e computadores para casa, explodiu, multiplicou por 100. Portanto, estás a ver, todos os processos, não é porque não haja componente para os fazer. Há, é falta de capacidade de produzir o que é preciso, porque há tanta coisa no pipeline que as coisas estão atrasadas. Nós precisamos fazer um package para o detector, para o tal detector que eu falei, o timing layer, e a package que antes levava 3 meses, vou esperar 9. É assim. Estão sobrelotados, percebes? Esse detector tem algum máximo? Só pode levar protões, neutrões, tipo, só apenas um, ou pode ter vários, tipo um núcleo de hélio? Os feixes que nós utilizamos tipicamente são de protões, porque é fácil fazer feixes de protões. Mas no LHC, espera aí, também se fazem colisões entre iões de chumbo. Portanto, pegas em átomos de chumbo, deixa-me ligar a câmera para tu veres quem é que está a falar. Portanto, também fazemos colisões entre iões de chumbo. Porquê? Porque o chumbo é mesmo muito pesado, tem 208 protões e neutrões. E depois fazemos também colisões entre protões e iões de chumbo. E há planos no futuro para fazer colisões entre outro tipo de iões. Cada vez, qualquer pessoa pode propor, ou melhor, as experiências no LHC tipicamente propõem que tipo de colisões é que querem fazer, dependendo do tipo de física que estão a tentar estudar. E, por exemplo, a experiência ALICE, que se foca neste tipo de colisões entre iões pesados, já propôs, por exemplo, fazer, acho que é colisões entre iões de argon. Portanto, fazer colisões argon-argon e protão-argon. Porquê? Porque a densidade de protões e de neutrões é diferente do chumbo, é mais baixa do que o chumbo, mas muito mais alta do que os protões. Ah, ok. É por isso é que não é o Large Proton Collider, mas o Large Hadron Collider. Ora bem, para a última etapa, eu sei que há outra pergunta, mas para a última etapa queria só trazer-vos aqui a ver a eletrónica que o Zé Carlos fez. Que eu ajudei a instalar. E que já malhaste muitas horas a ver o resultado dela. Isto é a participação de Portugal em CMS, em termos de eletrónica. Foi 2 projetos, a placa de concentradora de dados, que é a DCC, e a placa de sincronização e link de trigger, que é SLB. SLB. Não tem nada a ver com futebol, pessoal, não se deixem levar pela bola, não tem nada a ver. Mas por acaso chama-se SLB, agora nesta versão já é OSLB, Optical SLB. Por trás de cada fibra azulinha que vocês veem aí, está uma SLB, exatamente aí essas coisas, para as placas de trigger. São 574 no ECAL, e antes havia também no HCAL, que entretanto já passou para a nova versão de eletrónica e já foram suprimidas essas fibras, já é tudo fibra agora, já eles antes eram cabos e fibras, e as SLBs mandavam. A ideia da SLB, ou da sincronização dos dados, é que vocês têm 2 detectores com tempo de voo diferente, as partículas demoram tempos diferentes a chegar, atravessam primeiro o ECAL e depois só depois é que estão no HCAL. Então, para sincronizar o resultado a cada fotografia de 40 milhões e logo ajudar ao trigger, o que se faz era a SLB alinham as primitivas de trigger que vêm do ECAL e do HCAL, metem um delay diferente, portanto, quando saem aqui a fotografia já corresponde todo ao mesmo próximo. Portanto, é muito mais simples do que estar a tentar fazer isso por software, e isso simplifica, porque nós só temos 7 microsegundos para decidir se vamos guardar a informação ou não. Portanto, aquelas plaquinhas verdes que estão no meio, são 54 dessas plaquinhas, foi o meu trabalho, costumo dizer foi o meu doutoramento, são 54 dos meus bebés e 574 das SLBs, que ainda vão ter que trabalhar mais 2 ou 3 anos e a partir daí vão para o museu ou vão para o lixo. Cada DCC custa só em material 16 mil euros. Esse 54. Isto foi isso é a frequência do LHC, exatamente a frequência do LHC, que o Evgeny anda aí a fazer umas medidas. Pois essa é a menina, que recebe 70 fibras a 1 giga.
70 fibras. Essa não atira, não lhe mexes muito. Se quiseres mostrar, está lá na rack do meio, da 5. Daqui a 3 anos, esta eletrónica toda vai toda embora, porque os físicos são garganeiros e querem mais e mais. Portanto, nós estamos agora já a estudar a eletrónica que vai ser mudada nos detectores. Portanto, a eletrónica que está dentro daquela parte toda que vocês viram metalizada, vai ser tudo tirado fora. E vamos fazer decisões ou pôr lá a eletrónica que consiga transmitir informação até 1 milhão de decisões por segundo, em vez das 100 mil, ou seja, 10 vezes mais. Além que a multiplicidade das colisões vai aumentar também o fator 10. Hoje temos 30, 40, né, André? 30, 40 colisões por crossing. E vamos ter 120 a 160 quando a luminosidade aumentar. Até 200. Até 200 mesmo? Ui, Jesus. 200 é um dos grandes desafios da análise, é conseguir retirar o sinal dessas 200 de ruído. Dessas 200. Não, e a eletrónica também se perceber o que é pile-up e o que é sinal. Vão estar tão próximas e tanta informação que temos mesmo que fazer um outro tipo de análise. Diz. A luminosidade. Hã? A luminosidade, o que é? Luminosidade é a quantidade de protões que vocês têm instantaneamente na máquina. Este é o termo aplicado à luminosidade. Não é que esteja luz, embora cá um prof que gosta de explicar isso, pelo número de informações que vocês têm e a informação que vocês retiram disso. Estava aqui a ver se me conseguia lembrar da maneira que me explicou isso. Imaginem vocês estão numa sala completamente escura e de repente agarram num fósforo. Já conseguem, com o fósforo, ver alguns vultos da sala, certo? Mas ainda não é nada assim, não está detalhes. Então vocês, de repente, em vez do fósforo, vão usar uma velinha, uma vela forte já. Aí já começam a poder observar as diferentes vultos que há ou objetos que há na sala. E de repente vão buscar... já não vou ver a vela, quero uma lanterna, mas com as pilhas assim fracas. E aí vocês já conseguem, quando vocês apontam a luz para a sala, já há ali uma cadeira, há ali uma cama, há ali um armário. E são as diferentes etapas dos aceleradores do LHC. Depois, no fim, quando vocês já estão, vão buscar uma daquelas lâmpadas de LED novas, iluminam tudo e veem tudo ao detalhe, isso é o LHC. Percebem? Ele fez assim essa comparação e é bastante tanto. A luminosidade é a tua capacidade de teres informação e depende do número de partículas que está a circular no LHC, que é um bocado verdade, né? Quanto mais partículas circularem, mais batem, mais informação vocês têm, tanto mais luz vocês têm. Pois eu gostei dessa analogia, está bem engraçado. Então, e mais? Basicamente o número de... Vamos quase acabar. É basicamente o número de colisões em segundo. Sim. Quanto mais colisões houver, mais informação há, portanto, mais luz. Pessoal, temos mais uns minutinhos, porque eu ainda tenho mais 2 horas de irradiação de raio-x. André? Portanto, vamos aproveitar para mais 1 ou 2 perguntas finais. Espero que tenham gostado de ver o detector, para já. Diz. Eu tinha uma pergunta, que era com que frequência é que se mete os prótons a colidir uns com os outros no CMS? Como pudeste ver, o CMS é um detector, é uma câmara fotográfica, nós só tiramos fotografias, não interferimos diretamente com o LHC. O LHC é que manda nisto tudo, o LHC decide quando quer e bem lhe apetece, quando é que há protões. Se falhar, nós esperamos para o LHC funcionar, mas temos que estar prontos, então, temos as altas tensões, temos alimentações, temos tudo pronto. A câmara está pronta a funcionar. Agora, preciso que passe aqui alguém, certo? Isso é o LHC que faz. E o LHC trabalha só entre 8 meses, né? 8, 9 meses por ano, a partir de abril até dezembro. É quando a eletricidade não tem um preço horroroso durante o Natal. Durante o Natal a eletricidade é demasiado cara e, portanto, a gente para os aceleradores. Natal e inverno. Sim, inverno. No pico do inverno, né? A eletricidade não é só o custo, é a produção. O consumo é muito alto, portanto, o LHC não trabalha aqueles 3 meses de inverno para não gastar ou não sobrecarregar as centrais. Isto ainda gasta bastante luz. O ponto é que isto gasta mesmo uma cidade... É o equivalente à cidade das cidades, de 300 mil habitantes. Sim, 11 terawatts.
Boa pergunta, não sei. É assim uma coisa. 11 terawatts. Mas, portanto, nós trabalhamos, o LHC trabalha em períodos de 4 a 6 semanas. Começa devagarinho, primeiro uns protõezinhos, depois mais. Lembra-se daqueles 2560 máximo que se podem pôr? Começam com 30, depois com 100, depois com 400, depois 800, depois 2000 até chegar a 2500. Isso leva tempo. E depende da maneira como a máquina reage. Não. Aqui não é bem tipo batedeira, a gente chega ali, carrega e começa a circular e funciona. Não. O LHC leva o seu tempo a digerir tanta energia a circular lá dentro. Faz reação com toda a eletrónica, volta, há projeções de protões pelo lado, portanto, é preciso ir devagar. Mas funciona em círculos de 5. Quando funciona muito bem, são círculos de 4 a 6 semanas, para 15 dias. Faz outros 5, 4 ou 6 semanas, depende. Para outra vez 15 dias. E esses 15 dias é, por duas razões, para a gente técnica, também para arrefecer a máquina. Que esta coisa de ter milhões e milhões e milhões de protões, só num dos ciclos, um dos bandos de protões, nós temos 100 mil milhões de protões ali naqueles 25 centímetros. Cada pacote. Vezes 2.500, duas vezes. Porque isto há colisões em dois sentidos. São 5.120. Pacotes de protões de 100 mil milhões. Portanto, é uma coisa colossal de protões altamente energéticos, elevados a 7 teras, depois das cavidades de radiofrequências aumentarem a energia ao máximo. Portanto, a certa altura, a máquina começa a funcionar mal, eles desligam. Portanto, mas o período é assim, 6 semanas, 15 dias, 6 semanas, 15 dias, 6 semanas. E no fim do ano, colisões com íons de chumbo, diz Pedro. Atenção, se você que os protões chocam-se com os outros a cada 25 nanosegundos. Exato, sim. Já falámos nisso há bocado. Os 3.564 estão distanciados 25 nanosegundos. Quando os pacotes se cruzam. Quando se cruzam. Eles, por causa dos pacotes, é uma coisa engraçada. Não se cruzam assim. Cruzam-se assim, longitudinalmente. Há umas crabs, né? As crabs que fazem isso. As crabs unidades que estão mesmo à entrada da caverna. Fazem tilt ligeiro à baguetezinha. Vocês devem imaginar, é um esparguete com 25 centímetros ou 30 centímetros o cada bancho do LHC. E quando eles entram naquela zona, naquele tubinho que vocês veem no fininho, eles são tão pequeninos, mas eles conseguem fazer um tilt para que eles se cruzem longitudinalmente e toquem 20, 30, 40. Porque se fosse assim, chocavam 2 a 3. Porque a distância entre protões é gigantesca. À escala humana é gigantesca. Está um protão aqui. Se estão em Lisboa, está de protão em Setúbal. Escala humana, portanto, é preciso mesmo fazê-los forçar. Agora, estes senhores físicos querem aumentar, não são 100 mil milhões em cada lado, querem 200 mil milhões e querem que 200 batam. Como, sim, é, que eu for, como é que eu consigo fazer que 200 batam? Vou diminuir ainda mais a secção eficaz desse esparguete, vai reduzir 10 vezes mais, para que os protões, quando se cruzarem, batam muito mais, percebe? Não vamos pôr muitos mais protões, um bocadinho, o dobro, Mas vamos espremê-los muito mais. E para isso é preciso todas umas galerias que fizeram agora aqui à volta de CMS e à volta de Atlas, de material supercondutor, voltamos aos supercondutores, que é mesmo desde a fonte de alimentação até à zona das cavidades de compressão, as novas crab units, fala-me aqui o nome. Cavities, exato. Estava-me a faltar em qualquer coisa. E essas vão espremer o feixe o mais possível, e são alimentadas já com tudo em supercondutividade. É por isso que fizeram estas duas novas galerias aqui em U, à volta do detector, que ainda não está naquele esquema que o André mostrou, mas proximamente num cinema perto de vós estará. Ok? Está percebido? Pedro, tenho uma pergunta. Tem dois, na verdade. Durante o tempo que ele fica ligado, ele fica constantemente ligado durante as 6 semanas, certo? Isso, a noção de ligado é uma noção complicada. Exato. O que acontece é que quando as partículas quando queremos encher o depósito do LHC, as partículas protões vêm com a energia do SPS. Pela sequência de detectores que o André mostrou, dos aceleradores, do complexo de aceleradores. Portanto, os protões entram no LHC com 450 GeV. Portanto, o campo magnético para fazer partículas de 450 GeV fazerem uma volta dentro do acelerador é muito mais baixo do que depois quando as aceleramos. Portanto, os magnetos do LHC literalmente têm que fazer uma rampa para subir e quando não há mais colisões, uma rampa para descer
voltamos a encher uma rampa para subir, e portanto estas rampas demoram para aí meia hora, e quando temos um fio, portanto um fio é o período de tempo em que temos o LHC cheio de protões a fazer colisões, os mais longos que eu já vi foram para aí 24 horas. Mais 36, 37. Sim, tá bem, tinha para lá 5 protões. Não, não interessa, mas tinha. Mas basicamente os fios normais são 12, 15, é. Porque a determinada altura o feixe, o esparguete já não tem mais massa. É, começa, os protões são, sim, também, reativos, né, entre eles. Portanto, começam a fugir e não ficam tão estruturados e começam a ter menos eficiência. Portanto, a malta da máquina acha muito mais eficiente parar a máquina, descarregar os protões todos, fazer um novo ciclo de enchimento, voltar a pôr 450 g nos sítios onde quer, voltar a ligar as cavidades de radiofrequência para que a energia dos protões sobe, e em paralelo, quando a energia dos protões sobe, aumentamos os campos magnéticos para evitar que os protões saíssem. Porque, como o André estava a dizer, a entrada de energia de 450 g, se ligasse as cavidades de radiofrequência, que é aquilo que faz aumentar a energia dos protões, e não aumentasse o campo magnético, os protões piravam-se da máquina, ganhavam, exato, venciam o campo magnético. Portanto, há aqui um joguinho espetacular. Isto às vezes funciona um segundo, e a boeda frustrante, principalmente quando é 4 da manhã, e no primeiro dia que eles dizem, vamos recomeçar o LHC, vimos para aqui todos, porque temos de estar aqui a ver se as coisas funcionam bem, e depois não funciona à sexta, não funciona ao sábado, o LHC afinal fez testes, mas não conseguiu nunca chegar a coisa, e a gente todos aqui a apanhar seco. Que é o que vai acontecer daqui a 2 meses. Está quase para acontecer. E vai ser, de certeza, no fim de semana, que era importante não haver. E o homem vai começar aqui no sexta-noite. Fim de semana de Páscoa. Fim de semana de Páscoa. Ele começa sempre ao fim de semana de Páscoa. Não sei o que é que o homenzinho lá da máquina, o gajo tem de especial, mas ou não gosta dos cristãos, não sei, mas começava sempre sexta-feira da Páscoa. Quando aqui é um feriado de 4 dias, sexta, sábado, domingo e segunda. Ele punha o LHC para começar à sexta. O pessoal dava-lhe tiros. A última vez começámos aqui na sexta. Não houve fecho, sábado não houve fecho, domingo não houve fecho, segunda manhã não houve fecho, segunda à tarde, estava tudo com vontade de dar tiros ao homem. Vocês estão a ver, quer dizer, passamos aqui 4 dias à espera que o LHC fizesse. Mais frustrante às vezes é mesmo, a gente precisa de física, precisamos ver resultados, aquilo faz os ciclos todos, encher, fazer aumentar a energia, chegar mesmo à parte que às vezes o squeeze, que é onde eles apertam com o feixe, que é para o feixe poder estar pronto, ligam as cavidades todas para aquilo começar a ter, e a fase a seguir é adjust, que é collision. Quando eles fazem adjust, o LHC está sempre a funcionar e passam por cima do outro, certo? Os feixes dentro do detector passam por cima do outro. Se não estavam sempre a fazer colisões, ainda estavam a subir energia, portanto há ali um desfasamento ligeiro. Quando eles se cruzam no detector, de uns microns, que é suficiente para que os detectores não haja colisões. E quando eles fazem esse adjust, que é o momento para, antes da física, é onde aquela porcaria mais vezes falha. Epá, é frustrante. Portanto, durante as 6 ou 8 semanas, a coisa é sobe e desce, sobe e desce. Mais ou menos liga e desliga. Não sabemos é quando. A máquina é que manda, como eu dizia. Nós somos a câmara. O LHC tem que passar aqui à frente quando ele quiser. E as horas que ele quiser e o tempo que ele quiser. E nós respeitamos, pronto, não é? Espera aí. E havia mais perguntas. Havia, eu vi uma mão à frente e havia uma segunda. Tinha duas. Tinha duas, não era? Era, quando vocês falaram há um bocado que o bóson de Higgs foi descoberto tanto no CMS quanto no Atlas, foi descoberto em alturas diferentes. Não foi? Não, foi descoberto. Essa questão de quando, exato, é que foi descoberto, para mim, eu descobri o bóson de Higgs quando vi os resultados de Atlas. Exato. Porque eu já sabia os resultados de CMS e já sabia o que é que nós tínhamos visto e tinha noção do que é que nós tínhamos visto, mas foi só quando eu vi os resultados de uma experiência completamente diferente, com 3 mil macacos completamente diferentes, que usaram software feito de maneira diferente, com detectores com tecnologias diferentes, como o Zé Carlos estava a dizer, que viram a mesma coisa, foi só nessa altura que eu realmente pensei, epá, esta cena do X realmente deve existir. Até esse ponto, é, sei lá, podíamos ter andado a enganar em CMS e podia ser um efeito sistemático. Se eu quiser uma data, é 4 de julho de 2000. Isso é quando foi anunciado. Anunciado oficialmente pelo CERN, pelo diretor-geral, de um lado o representante do CMS, do lado o representante de Atlas, e o diretor-geral a dizer, we got it, e não era o Obama. Mas podes procurar, se quiseres, podes procurar no YouTube, porque as reuniões internas de CMS, houve 2 reuniões internas de CMS de junho de 2012, que foram gravadas, e está lá, está alguns no YouTube. Tens de procurar, tipo, Life in CMS, ou uma coisa assim, or Life at CMS. Ok.
mas as detecções foram feitas, por exemplo, um dia no Atlas, no dia a seguir, ou... Não. Lembra do acelerador. Can you put the picture of the accelerator system with the caverns? Yes, of course. With the caverns. A primeira, o Zé Carlos vai falar de um aspecto. So you want this? Yeah, can be that. Há um aspecto muito importante nisto, que é a descoberta não é encontrarmos um bosão fixo. Não é, não é um, não é dois ou três, é um efeito estatístico, no sentido de que só analisando todas as colisões que foram adquiridas é que podemos encontrar evidência da existência de bosões de Higgs. Okay? Portanto, não há assim uma fotografia em particular, uma colisão em particular, que nós possamos dizer, ahá, isto é um bosão de Higgs. Nós podemos é dizer que, vistos todas as fotografias, há aqui qualquer coisa que é diferente e que tem propriedades que são compatíveis com as do bosão de Higgs. Portanto, essa é uma diferença. A outra diferença, o Zé Carlos que ia falar, que é uma boa diferença também. A outra diferença, bom, para já estes esquemas são mentirosos, que isto não é nada um círculo, é um octógono, porque tu tens aquelas zonas de 300 metros antes de cada caverna, são linhas retas, mas não aparecem aqui, mas bom, vamos passar por aí. Porque é que isto é ao mesmo tempo? Um protão, para dar a volta a estes 27 km, demora 89 microsegundos. Pode dizer assim, ah, então, se calhar o protão que deu o primeiro sinal de Higgs estava em CMS antes de Atlas 89 microsegundos, ao contrário, não é? No princípio, eles fazem o squeeze do feixe e o adjust às duas experiências ao mesmo tempo. Portanto, sagradamente. Se houver uma experiência a queixar-se que tem menos feixe do que a outra, ulalá. E há. Quer dizer, quando tem os resultados, de horas, sei quê, a luminosidade, mas a Atlas está a ter mais protões e nós estamos a ter menos, isto está a confusão, que é uma guerra, parecemos uns meninos histéricos e a precisar levar umas chapadinhas para se acalmarem, às vezes. Que fica todos nervosos, aí a Atlas está com muito mais luminosidade que nós, já tiveram não sei quantos terabytes em diz que nós ainda só falta 2 terabytes. Epá, é uma guerra. Mas pronto, faz parte. Esta coisa convém que para as coisas funcionarem proporcionalmente, termos a mesma pressão. Estás a ver? Portanto, nos 27 km não consegues, e como o André disse, nós não vemos o bosão de Higgs. Nós não vemos o bosão de Higgs. Nós vemos o caimento do eletrão em quê? O eletrão não, mas o bosão de Higgs pode cair em 2 fótons, 2 eletrões e 2 muons, 4 muons. Essa coisa. E isso é o que a eletrónica faz, é capturar esses sinais para dar a este senhor para ele saber o que é que aquela coisa corresponde. E depois é preciso ir amontoando isto e fazer um plano estatístico, até que a partir de 5 sigma de resultados, tu dizes assim, ah, isto é uma verdade, porque até os 5 sigma pode ser qualquer coisa. Pode ser um segundo bosão a 700 GeV. Pode ser uma flutuação. Exato. You don't need it, que essa até hoje não está para ser explicada. O que acontece é que há muitas coisas que nós medimos que podem acontecer por acaso. E, portanto, é preciso que haja uma acumulação para que deixe de ser um acaso. E, portanto, uma grande parte na análise de dados é a interpretação estatística. Portanto, nós passamos, estilo, 90% do tempo a fazer, a corrigir efeitos sistemáticos, portanto, calibrar o detector, e depois a outra grande parte do tempo, são 10% do tempo, é a interpretação estatística e ver se as coisas são ou não são significativas. Verdade, não dá para ter uma medalhinha Higgs produzida há bocadinho. Não, é milhões de resultados de física que, com data, com que data te dão a certificação do Higgs. Com data de validade. Exato. Este Higgs eu quero. É válido. Podemos fazer uns bases. Os americanos fazem bases para tudo e mais alguma coisa. Nós podemos fazer Higgs Producer. Mas t-shirts Higgs Producer. Ok, pessoal. Vamos à última pergunta, porque isto está a ficar tarde e eu ainda tenho 2 horas de radiação. Sou eu, o eletrónico. Ainda tenho que ir dar 2 horinhas de raio-x ao integrado. Para o... Com esse bronze foi radiação ultravioleta. Foi da boa. Mais alguma pergunta para acabar? Não? Então, digam-me vocês, o que é que estão a fazer e quais são os vossos planos? O quê? No estágio? Sim. Como é que têm estado? Se estão a gostar? Podia ser melhor, façam queixa aí ao Pedro, que ele gosta de saber, porque se a gente não souber o que é que vai mal, não podemos melhorar. Está muito, mas este é o último dia.
Ela está a gostar muito porque eu estou aqui ao lado. Ela já não disse. Pronto, último dia, fechado com chave de ouro, com uma visita a um dos instrumentos mais fantásticos produzidos pela humanidade. Muito obrigado a vocês. Boa sorte para a vossa carreira futura e pode ser que a gente ainda se cruze um dia destes. Obrigada. André e Zé, mais uma vez, muito obrigado pela vossa paciência. Podem traduzir para inglês, agradecer ao Zoltan e à Noemi. Zoltan, thank you very much. Ele já sabe obrigado. Tens obrigado que obrigado aprender e nós a obrigado. Dizer que se não. Acabei de André e Zé, acabei de fazer o pedido para a Noite Europeia dos Investigadores. Eu já disse que alinho aqui ao Zoltan, já disse que pode contar comigo. Ok. Eu já me disse há bocadinho, sim. Muito bem, pessoal, muito obrigado. Ok. Tchau, tchau. Tchau. Até uma próxima e boa sorte e sejam felizes.